Sétima Copa Luta pela Vida. A organização Andrezinho Nogueira. Patrocínios Belfast, Primeiro Round, Açaí Clube, Platatas, Organização Cearense de Jiu-Jitsu, Universo Eletrônico, JFB de Monos, Meia Guarda. Mike Nogueira, ação e reação. Juvenil Azul Puma. Me tira Deus outra vez na raça. O cara me move, irmão. Ele me tirou, vou me batizar. Eu não tenho, eu não capo. Mas o copo querer me tirar. Mas aí, o que de mim? E que tá rápido, tá moral. O cara corre atrás. Escuta, não é vaqueiro, é que tem poder. Vai a história do planeta, chegou pra você. Estou aqui, sou assim, que todo mundo a gente vê uma cena. Todo na bomba, comitiva, disse a